A gente está aqui há mais de 30 anos. Eu quero agradecer a todo mundo que continua sintonizado na nossa rádio. Caveira! Abordar navios mercantes, invadir, pilhar, tomar o que é nosso. Pirataria nas ondas do rádio. Havia alguma coisa errada com o rei. Prepara a nossa invasão e fazer justiça com as próprias mãos. Dinamitar um paiol de bobagens e navegar o mar da tranquilidade. E aí, toque o meu. A revolução está no ar, nas ondas do rádio. No submundo repousa um repúdio e deve despertar. Um espaço nosso nessa decadência. Canções de guerra, quem sabe canções no mar. Canções de amor, ao que vai vingar. E aí? Toquem o meu coração. Façam o quê? Está no ar, nas ondas do rádio, no underground, repousa um repúdio e deve despertar. Uou!